Olá, olá, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo a mais uma edição do Atalhos e Obstáculos. Nessa série de lives, eu e a Cris sempre trazemos um atalho que ajuda e um obstáculo que impede o empresário de conseguir parar de apagar incêndios, organizar os seus processos e ter uma empresa lucrativa. Eu sou o Fernando Campagnolo e eu sou Cristiane Campanholo e hoje nós vamos trazer um poderoso atalho, que é a padronização, que é a padronização sendo muito bem utilizada na tua empresa, vai fazer com que diminua drasticamente os incêndios, né, Campa? Total. E por que, que a gente escolheu esse assunto hoje? O que nos motivou a gente começar a pensar, estudar sobre padrões, desenvolver isso, foi a nossa experiência na nossa primeira empresa. Lembra bem, Sim, né? Era uma verdade. empresa no ramo de sistemas de gestão. E nós tínhamos uma dificuldade que era vender. A gente queria vender mais, fazia todo o esforço, botava vendedor, treinava jeito de vender, técnica de vendas e falava com 10 pessoas: ah, vou fechar, vou fechar, beleza. Chegava na hora: é, não vou mais, fechei com outro. Ah, peraí. Até a gente descobrir que a gente tentava resolver: aquele fogo pega lá no começo, a labareda vai aqui em cima. A gente tentava resolver apagando a labareda lá em cima, enquanto na verdade tem que ir na base do fogo. E a resolvia gente não um ia. problema de cada vez, é. todos os dias, todo todos santo os dia dias. era um problema, né, Campo? E a gente não ia, a gente não ia na origem do problema. A gente ficava lá em cima, lá em cima na labareda. E o que que acontecia? O que acontecia com isso? A gente descobriu que o nosso problema não era vendas. O nosso problema é que o nosso time de suporte, o setor não dava conta do recado. As pessoas não conseguiam fazer o que tinham que fazer. Era uma sobrecarga. Danada, as pessoas corriam o dia inteiro, dava problema o tempo inteiro, é, não conseguiam atender os clientes em tempos os outros, os antigos clientes, não referenciavam a gente, falavam mal da gente, com razão, Sim, não eram era atendidos. As coisas não aconteciam, as coisas simplesmente não aconteciam. Aquilo era um caos, era um caos total. Corriam, atendiam de tudo que era jeito, não tínhamos a mínima ideia do que, que dava problema, o que, que não dava, os maiores problemas, as causas, simplesmente ficava lá na labareda. Lá em cima tentando apagar o alto da labareda. Isso impedia... E nem enxergava o resto. Ficava só assim. É, né? é. Com a visão tapada apagando incêndio o dia inteiro. Exatamente. Isso, isso isso, impedia a gente de avançar naquilo que era melhor. No que a gente poderia fazer de melhor. Ficava ali. Correndo, correndo. Não tinha gestão sobre nada. Era isso que acontecia, Cris. Uhum. É. Vamos falar do que é esse atalho? Vamos falar do que é esse atalho. O que que é? Conta para nós. Sim. Ter padrão para tudo. Então vamos lá. O que, que é ter padrão? O que, que significa padronizar? Vamos conversar um pouquinho sobre isso. Padronizar significa que na tua empresa as coisas elas vão acontecer tudo de uma maneira linear, de uma maneira reta, tudo feito igual, desde o jeito que as pessoas se vestem, a vestimenta das pessoas, as tarefas todas as tarefas com padrão isso aqui vai ser feito assim vai ficar desse jeito vai acontecer isso a gente vai resolver assim que mais nossa é, tudo aquilo que as pessoas elas precisam saber o que que elas têm que fazer não só se vestir né Campo, não que claro falou, não só se vestir com o uniforme da empresa mas o padrão também é no atendimento se tu vai servir um cafezinho o teu cliente se não vai servir o cafezinho como vai vender como é que vai vender o relacionamento por cliente com o cliente? como é que entrega exato como entrega onde que lança quem são os clientes que está atendendo vai que sai aquela pessoa né exato como é que documenta como é que, como é que limpa né vai fazer um serviço interno como é que externo como é que vai fazer a limpeza lá do local como é que se porta perante as pessoas como é que responde um e-mail como é que atende o telefone? Já vi aquelas empresas que se liga, alguém diz: Olá, nome da empresa, bom dia, sou o Fulano. Aí você aí liga outro dia, outra pessoa: Alô. Pô, Nem não. parece que é da mesma empresa, parece que a gente errou onde que ligou né? É, será que eu liguei para o lugar certo? A gente fica naquela dúvida, não tem um padrão, né? Sim. O jeito de clientes dá para padronizar? Que tipo de cliente tipo a minha empresa cliente. vai atender? Que tipo de oferta eu vou dar? Que tipo de desconto? Padrão padrão hum. para tudo. E terceirizado? Terceirizado pode também. Enquanto ele está prestando serviço para você ou ele está trabalhando para você naquele período de tempo que ele está de terceirizado na tua empresa, ele precisa seguir as regras da empresa. É a mesma coisa que que vê um amiguinho do filho na tua casa lá na tua casa se ninguém entra com, com o calçado, um calçado da rua. Vai. O amiguinho vai ter que se adaptar às regras da casa. Então, o terceirizado, quando ele chega dentro da empresa, ele precisa se adaptar ao, aos costumes e às regras e à cultura da empresa. Então, pode se aplicar também para os terceirizados. Sim. Exatamente. Fornecedores, né? O meu jeito de entregar para mim é desse jeito. Funciona assim, recebo tal dia, tem que me mandar esse documento. Padrão, padrão. Padrão. Quando se tem padrões na tua empresa, significa que, independente da pessoa que está fazendo aquilo ali, é sempre feita do mesmo jeito. Uma coisa que é um padrão que é legal de mencionar, Campa, é, é, é por exemplo, assim, até que dia chegam os pedidos para a tua ah. empresa que vai ser despachado para entregar nos clientes pelos entregadores a partir daquele dia em diante. Porque vão pensar assim, tem nota, tem isso, tem aquilo, tem toda aquela, aquela série de coisas que tem que ser feito. Desde que o pedido chega, até que o pedido seja enviado para o cliente. Então, de repente o caminhão está lá com a porta aberta esperando e chega. Só espera aí, não embala Tem nada. Tem que faturar, traz entrega. Traz entrega de todo mundo por causa de um. De um. Rubinho Barrichello que chegou no último minuto. Então, padrão inclusive serve até que horário... Para você dizer até que horário podem chegar os pedidos da semana para a gente começar a enviar na semana. Então, seguinte. padrão significa que, independente da pessoa, está sendo feita do mesmo jeito aquela atividade. Independente, amanhã depois você pode abrir uma filial, pode abrir outra, aquela sua filial é exatamente igual. Isso é padrão, lá se fazem exatamente do mesmo jeito. Quer ver um exemplo, Cris? Hum. Que eu gosto, mas antes de dar o exemplo, deixa eu falar um negócio muito importante aqui. Ó. Que às vezes a gente fala em padrões, as pessoas acham, ah, mas então você vai engessar as pessoas. Você vai ter um monte de robozinho, um monte de. É como se fosse máquina trabalhando. Não é nada disso. Não. Pelo a, não amor de Deus. Que, a não ser que você queira botar um 0800 e prestar serviço para claro, para vivo, aí tudo bem, né? Aí é robozinho. Mas é não é isso. É muito chato. É muito chato. Muito chato ser atendido por robozinho. E ninguém para em empresa que a gente quer robotizar não. as pessoas. Não funciona não bem. Não é isso. robotizar, não é engessar. As pessoas têm características únicas, você tem que saber valorizar isso. Mas padrão significa que eu vou começar de um jeito, o meio vai ser de um jeito e o final vai ser daquele jeito. O resultado, né? A gente mira no resultado. E é importante que eu diga que para eu ter padrão, eu tenho que poder medir alguma coisa. Se eu consigo medir, eu consigo melhorar. Então o padrão tem que ditar assim, ó, como é que vai ficar isso? Qual é o resultado disso em tempo, em prazo, em quantidade, em qualidade... E não é qualidade bom, bem feito. Não, a qualidade é, eu vou fazer essa caneca e é exatamente assim. É branca, é com a logo do empreendedor líder, é coazinha aqui, dentro é branca também, do outro lado a é logo da Vivo. Isso é o padrão. Isso em quanto tempo? Em X tempo? Quantas naquele tempo? Tantas. Isto é padrão. Não é bem feito, não é bonito, não é funcional. Não é algo empírico, é algo, algo que você fale e a outra pessoa possa compreender o que, que você está querendo dizer naquele sentido. As coisas quando são empíricas, elas são muito difíceis de interpretar. É. Então, se alguém te dissesse isso, sempre que você for criar um padrão, tem que pensar assim, já para dar uma pílulazinha. Se alguém te dissesse isso, você iria compreender ou ia interpretar? Exatamente. Boa, boa comparação. Compreender ou interpretar. Total. Agora quer ver, ó, essa questão de todo mundo fazer igual e todo mundo do mesmo jeito? Vou dar um exemplo aqui, ó. Provavelmente muitos de vocês já devem ter ido comer num McDonald's. Eu fui várias vezes. Tive um filho pequeno, tinha que levar ele lá, né? Não gosto, esquece a comida. Não tô falando gosto da comida, tá? Eu não gosto. Tem gente que adora, eu não gosto. Não estou falando disso, mas eu tô falando McDonald's como modelo de negócio. Sim, modelo de negócio. E se você olhar, você conhece um McDonald's de longe. Você está numa rua que tem aquelas lojas de drive-thru, aquelas lojas de rua, você vê de longe que é o um McDonald's. Você chega na frente e você identifica que é, não fica dúvida. Por quê? Porque existe um padrão visual. Você chega lá dentro, eu nunca vi eu chegar no McDonald's, olha, aqui eu queria uma batatinha frita. Não, nessa loja a gente não serve, é só na outra. Não, pera aí. Não, aqui tem churrasco, aqui tem hambúrguer, aqui tem feijão, feijoada. Não vai vir isso. Feijoada no McDonald's, não, não nem dá, é né? É... Mac Feijoada. Mac feijoada. <laughs> Eu é feliz. Pra Mac feijoada feliz, um dia de McDonald's. <laughs> Exatamente. Então não dá. Padrão significa isso. É tudo igual. Se olha McDonald's, é tudo igual. O tipo de lanche que tem, o preço, o atendimento, o jeito de te entregar, o jeito de cobrar é padrão. Isso é um padrão. Uhum. Isso é um padrão que deixa claro que funciona desse jeito. E eu lembrei de um filme, Campo. Qual? Anjos da Vida. Não sei se você já assistiu o filme Anjos da Vida. Você já assistiu, né? Ah, é? aquele do, do Kevin Costner? Não? Aquele do Kevin Costner, que eles são da guarda costeira americana. Tem uma frase naquele filme: tudo bem, eles passaram por muita, muita tempestade, muito problema. Imagina você ser treinado para ser salva-vidas da guarda costeira. Pega onda gigante, pega gente se afogando, pega navio virado, pega tudo quanto é problema, né? E teve E ti, eles estavam treinando algum, as pessoas novas para fazer parte daquele time. Novo Os novos salva-vidas. Os novos salva-vidas. E ele disse, o treinador, o dono da empresa lá, vamos, vamos colocar, <laughs> se colocar no lugar dele, ele disse uma coisa para o rapaz que estava sendo treinado. Ele disse assim: aqui. A gente não interessa, a guarda costeira não interessa em qual lugar ele foi treinado, se foi no norte, no sul, no leste ou no oeste, não interessa. Interessa que todos os que forem treinados para ser salva-vidas vão conseguir salvar vidas. Ele deu o porquê. Quer dizer que o treinamento é tudo igual, em qualquer lugar do mundo? Qualquer lugar do mundo é tudo igual. Não interessa onde ele for treinado, o treinamento é igual, o processo é o mesmo, o padrão é o mesmo, aquilo que tem que ser feito é o mesmo, por que fazer aquilo é o mesmo, o que fazer é o mesmo, é tudo igual. Exatamente. Né? Mas vamos falar assim: o que, que não é padrão? O que, que não é processo padronizado que tem a ver com padrão? Vamos lá. O que, que não é padrão? Meu Deus! Primeira coisa, ah, mas eu falei! Eu hum. falei que tinha que fazer. Eu disse, mas eu disse lá faz seis meses que eu disse isso para criatura, a criatura Todo não mundo faz. Todo mundo sabe que é assim? Todo mundo sabe, é óbvio que é daquele jeito que tem que ser feito. Sempre fizemos assim? Sempre é aquelas coisas que são só falada verbal e aquilo que está é. na cabeça do ser humano. Se a gente tem as coisas na cabeça, por mais que... Eu... Tem uma empresa há 30 anos, para mim é óbvio. Para a pessoa que entrou ali ontem não é óbvio. Então processo na cabeça é mesmo, e, que não e, tem, é um e, jeito errado. E não é nem só isso, né? Você pega o seguinte, é algo comum que às vezes a gente vê, não, mas tá tudo funcionando, a pessoa faz sempre do mesmo padrão, tudo direitinho, e aí sai aquela pessoa. Aí entra outra pessoa, o padrão é diferente, muda totalmente o padrão, aí não é padrão. Por quê? Esse padrão realmente tá dependendo da cabeça das pessoas. E infelizmente, as pessoas quando saem da empresa, não tem como ela deixar a cabeça, né? Ó, vou deixar minha cabeça aqui, ó. Bota um pendrive aqui e deixa, faz uma cópia para a empresa, não dá? Não. não dá, então padrão, jeito errado de ter padrão, é só na cabeça. Sim. Agora tem outro jeito, né, Cris? Tem muita gente que acha que padronizar, que ter processos padronizados é escrever um manual. Não, bota um manual de tudo. Oh, você fala isso, você diz aquilo. Se acontecer isso, tal coisa. Manual, manual, regrinha. Manual é muito massa, é muito importante, é válido, mas ele não estabelece. Padrões, ele não cria padrões na tua empresa. Se você tiver manuais para tudo, vai te ajudar um horror na tua empresa. Um horror mesmo, de verdade. Mas você tá longe de falar que você tem uma empresa com processos padronizados, que você tem padrões. Tá muito longe. Exatamente. Porque faltam as outras coisas, né? É, e combinados, né? Combinados. combinados tá, mas eu combinei nossa. contigo que vai ser esse assim, tema. Tá, mas onde é que tá? Onde é que tá isso? Não, tá aqui, a gente combinou, alinhou. E a tua memória é tão boa assim? E a memória da outra pessoa é tão boa? A minha, eu confesso que não é. Eu sou um cara muito esquecido. Combina um negócio com a Cris hoje, não tá lá no, anotado, eu vou esquecer, certo? Mas eu não lembro nem o que, que eu mostrei eu, ontem de <laughs> meio-dia, vou lembrar de todas as coisas com tantas responsabilidades que a gente tem na vida da gente. A gente tem responsabilidade de mãe, de pai de marido de esposa de empresário de empresária responsabilidade com as, com as coisas que a gente tem que fazer no dia a dia da empresa de repente responsabilidades lá fora em serviço comunitário que se faz alguma coisa assim Imagina lembrar de tudo de cabeça no que que ajuda o que que é que ajuda na, no que na que ajuda? para parar de apagar os processos no que que eles ajudam a parar de apagar incêndio a organizar os processos da é empresa no então tá se o caminho é esse quero parar de apagar incêndio Quero organizar os processos, quero ter uma empresa lucrativa. É padronização, fato, fato. Vamos lá, vou citar alguns casos aqui. Vamos lembrando de alguns casos. Eu me lembrei de um, de um aluno meu uma vez que ele aprendeu a fazer padrões e ele tinha um problema nas entregas. Ele fabrica máquinas agrícolas e ele entregava. Só que é o seguinte. Ia, uma máquina ia errada, tinha que voltar, tinha que corrigir, gastava para poder mandar de novo. Imagina era, era um o frete de uma frete. máquina agrícola. Às vezes mandava é? lá do Rio Grande do Sul para o Acre. Nossa, leva dias para chegar. Sai vários pares de mil reais aí no, no bolso para mandar, para voltar, para corrigir. Então ajuda a evitar esse até tipo de, de coisa. até de balsa passa, né? Esse exemplo é um exemplo bem drástico, mas é real. É real, é. exatamente. É a outra lá, por exemplo, de uma vidraçaria. Aí ca cada vez saía o pessoal instalar os vidros na residência, instalar box de banheiro, vidros em prédios, fazer esses serviços. Aí chegava lá, ah, mas faltou a massa para dar o acabamento. Aí voltava e pegava a massa. Aí chegava lá, mas tinha que cortar, faltou a ferramenta de corte. Volta a buscar. Aí ia no outro lá, mas aqui faltou não sei o que. faltou o friso, faltou o puxador. Era assim. Então o que, que acontecia? vai volta, vai e volta, serviço que era para fazer numa hora, às vezes levava três nesses vai e volta. Ah, campa, mas é só voltar, é, é verdade. Mas aí é, é, custo, é tempo, é serviço que atrasa, vira bola de neve, poderia ser mais produtivo. Então pegando esse gancho, né? Fora claro que perde o ritmo, né, do serviço perde lá, o ritmo. faltou de repente uma Mas quer ferramenta. ver, ó, quer ver aí o que acontece. Aí essa empresa tinha o mesmo problema que a gente tinha lá, quando eu tava contando no começo. Uhum. Ah, mas eu queria vender mais, mas não dá para vender mais, não dá para entregar. Como é que eu vou entregar mais? Em vez de um dia lá com seis horas de produtividade, por exemplo, externa, poderia instalar seis box. Mas ela instalava dois, instalava três no máximo, aí não podia vender mais. A estrutura ficava a cara e virava um elefante branco, daqueles que para poder movimentar fica difícil. É, aí a empresa chega no final do mês não está dando lucro. Mas cadê o dinheiro? Ah, vou investir em marketing para a gente vender mais. Aí o marketing traz mais cliente, melhora o jeito de vender, a organização para vender, o discurso de vendas, o processo de vendas, vende e não consegue entregar, daí o cliente cancela, fala mal, vai para as redes sociais. Então, é, não está indo na causa e processos padronizados ajuda com isso, ajuda esse tipo de questão. Com certeza. Processo padronizado por si só. Bom. Você é, vai falar, né? Exatamente. E pega o caso aquele da... Aquele né? da comunicação visual, gente do é. céu. Esse a gente viu acontecer porque além de a gente estar olhando a estrutura deles lá como empresa, analisando como empresa, a gente estava analisando com o olhar do cliente. Agora vou dar o olhar do cliente para isso. Tinha comunicação visual para fazer lá lá na sede da Viva Positivamente quando a gente tinha presencial lá em Passo Fundo. Quando foi para... Era todo o envelopamento da empresa, era toda a comunicação visual. Eles disseram assim, a gente faz isso em um dia. E seria possível de fazer em um dia tranquilamente? Tranquilo. O número de funcionários que eles mandaram, a equipe estava certinha, a impressão ficou linda, de maravilhosa. Mas <laughs> sabe o que, que faltou para eles poderem completar? Primeiro, faltou uma fita adesiva. Eu poderia chamar essa live, essa live de hoje assim, ó. Como uma fita adesiva faz <laughs> você apagar incêndio que nem um louco? É, uma fita adesiva. Todos os quadros que tinha na empresa precisavam ser colados com uma fita. Mas não era qualquer comprasse. fita que se podia ir não. na livraria e comprar. Né? Era uma fita que aguentava o peso. E eles não, não podiam furar porque era acrílico. Se furasse o acrílico, ele rachava, ele quebrava. Então, olha o problema. A sede da nossa empresa era no um lado da cidade. A deles era do outro lado da cidade. Uma hora pra ir, uma hora pra voltar. Quando não tinha trânsito. Porque quando tinha trânsito era uma hora e meia, duas horas, dependendo de, de como é que eles pegavam lá, pegavam a universidade, isso aquilo. Então, por causa de uma fita adesiva, eles atrasaram aquela entrega. E no outro dia eles foram lá para continuar, então, porque era um dia, eles tiveram que voltar no outro dia. No outro dia, eles esqueceram a chave. Então. Só que isso não era um negócio, não era Todas um caso isolado. Que tinha que ser parafusada. Né? Era um caso rotineiro para eles, era e normal. E um dia eles levaram quase três para montar. E os outros clientes que estavam na agenda deles, gente? Efeito cascata com todo mundo. Entende aonde é. que a gente pode pegar os furos da, daquilo que não acontece é. direito e gera incêndio dentro e da empresa? Não é, e, não, de e não é só isso, né, Cris? E não é só isso. Pensa para treinar pessoas. A facilidade que é você ter padrões, você ter processos. Quantas vezes já aconteceu com você? de você contratar alguém, aí a pessoa na tua empresa, ela querer fazer de um jeito totalmente diferente, ah, mas o meu jeito é melhor, vou fazer do meu jeito aqui. É normal, então quando você tem padrões, você treina as pessoas com esses teus padrões. Cara, lá na, na outra empresa você pode fazer do jeito que você quiser, aqui você vai fazer nesse padrão. Então é mais fácil de treinar, é mais fácil também de substituir quando precisa, acontece. As pessoas elas não são eternas. Ninguém é eterno, nem a gente. Não, então, se precisar substituir alguém, nós passamos por isso agora esses dias, né, Cris? Sim. Ah, eu vou contar. Pessoa maravilhosa, né? Vou, é, vou fazer vocês morrerem inveja agora, que não tem isso, não quero nem saber. Mas essa é uma inveja boa, que tem que ter mesmo. Essa é uma inveja muito positiva. Nós tinha uma pessoa que estava num cargo dentro da nossa empresa, que da Viva Positivamente. Agora nós não vamos contar da antiga, da nova. Nós tinha uma pessoa que trabalhava com a gente há três anos. Sabe aquela pessoa que tu até esquece que existe? Ela é maravilhosa, não esquecia dela como ser humano. Mas é aquilo que no momento que chegava os capiais, chegava nos pontos que a gente precisa conferir. Media o resultado. Media o resultado. Quem isso. precisava conferir aqueles resultados sabia. Vai tá certo. Vai acontecer. Nunca, nunca, nunca deixou de fazer nada do que era da responsabilidade dela e trabalhava com maestria. Então, imagina você, ser humano, adulto que tem uma pessoa que atende aquela responsabilidade com maestria, entrega... Você já nem lembra mais como é com que faz aquilo. Tu não lembra né? mais nem como lembra. faz. Há três anos atrás, a gente sabia como fazia, mas era ela que fazia aquilo. Três anos depois, você vai lembrar de como é que fazia aquilo lá que era da responsabilidade dela? Não lembro. Eu duvido. Mas, presta atenção. A gente tinha a padronização... Os processos, a documentação e tudo, tudo aquilo, a rotina de resultados e tudo aquilo que ela precisava fazer estava com a documentação atualizada. Pronto. A gente disse para ela: Entrou nova pessoa. Obrigada, e aí? Obrigada por teu trabalho até aqui. Vai voar. Faz parte da vida. Entrou a nova e pessoa. Faz, pra e trabalhar. faz parte, né? As pessoas, elas crescem. Elas às vezes buscam ambições maiores. Elas vão sair. Sim. Não é que tava ruim, não tava não. ruim, mas opa, tem uma oportunidade aqui, vou crescer. para Legal, vai com Deus. Mas não deixou a gente mal, né? Sim, quando ela começou com a gente, ela tinha 19 anos, gente. É. Imagina, era uma pessoa que era bem novinha ainda. E deu certo, né? Dizem, ah, a geração nova é perdida. Não, não é. Não, não. é não. E, aí, e a nova agora que A entrou... nova agora tem uma, uma consciência diferente, é uma pessoa diferente, mora numa cidade completamente diferente do que aquela no anterior. Outro estado? No outro est... Não, é o mesmo estado, ah, até. Mesmo estado? Meus estados é São Paulo as duas. Ah, é, são pa... é que eu são confundo Paulo, sempre com aquela de Minas. Né? Ah, tá. tá. Não, elas são as duas de São tá. Paulo, mas cidades bem longe, uma da outra, não tem nada a ver. Ela chegou, começou a fazer óbvio que uma pessoa nova no começo vai ter uma dificuldade de entender aquilo que tem que ser feito ali. Só documentação não basta, não basta. É não aquilo basta. que você fala da padronização, treinada, ela está sendo treinada. Você acredita que em uma semana ela já estava operando 100% daquilo que a antiga fazia? Padrões, padrões, documentação. Não tá, imagina se tivesse só na cabeça. Se estivesse só na cabeça dessa pessoa, não, pelo amor de Deus, antes de você sair, fica treinando aqui, fica me dizendo. E aí? Às vezes a pessoa, quando ela se desliga da empresa, queira ou não queira, ela meio que se desconecta, ela já tá no outra vibe. Ela quer ir. Ela, ela quer ir, quer o voos, E aí se. Cara, mas fica mais 30 dias, me quebra esse galho. É, às vezes a pessoa até fica, mas não fica com aquele empenho todo. Não fica, talvez nem lembre, nem lembre, não é nem por maldade, nem lembre de passar tudo que é importante. Então não precisou ficar. Saiu, saiu, entrou outra. Processo, treinamento e bora! Bora fazer Moral da história. Assim. Três anos depois, por causa da padronização da nossa empresa, uma outra pessoa diferente, de uma cidade diferente, conseguiu fazer o trabalho da primeira pessoa com maestria. Mas também com o treinamento, com o acompanhamento, com a correção inicial necessária. E está funcionando. Está funcionando, exatamente. Ela está fazendo perfeitamente. Então, o que mais que ajuda, né? Ajuda, a padronização ajuda você deixar de ser escravo da tua empresa. Tá? E tem empresário que é escravo. O que é um escravo da empresa? Eu não posso sair de lá. Se eu não tô lá, as coisas não andam. O caminho para você poder sair de lá, para você é, se afastar um pouquinho, é exatamente esse. É você padronizar as coisas na tua empresa. Padronizar. Quando você padroniza, você começa a crescer e crescer é importante. Eu acredito que todo empresário deveria pensar em crescer, ter um crescimento na empresa. Mas crescer do jeito certo, crescer com padrões, porque se você crescer do jeito errado, vai crescer os teus incêndios. Vai crescer os teus problemas, os teus aborrecimentos. Então tem que crescer do jeito certo. E aí você consegue, com padrões, você consegue ter uma qualidade boa em tudo aquilo que você faz. Você consegue medir. E tudo que você consegue medir é uma frase de Peter Drucker, né? Consigo medir, eu consigo melhorar. Se eu não consigo medir, eu não consigo melhorar. Fica empírico o negócio. E aí, né, Cris? A experiência que você passa para o teu cliente. Olha que bacana que é isso. Quando não tem padrão, a experiência nem sempre é das melhores. Mesmo é. com padrão, às vezes vai ter o cara que não vai ficar feliz com o teu padrão. Faz parte. Não dá para querer agradar todo mundo. Mas quando você tem um padrão, você passa uma experiência única. A minha experiência é desse jeito. Gostou, não gostou, mas a experiência é assim. Você gera, você começa a gerar aquele efeito uau nas pessoas. Ah, aquele efeito uau é a melhor coisa que tem é você ter a expectativa daquilo que vai acontecer e aquilo acontece de verdade. Às vezes não é o nem o resultado das coisas, mas é você dizer assim, ah, eu sei o que vai acontecer quando eu vou naquela empresa. Eu Exatamente. sei como é que funciona é lá. É previsível. É previsível. Para mim eu gosto daquele jeito. Então eu vou seguir com eles. É um casamento. Imagina. Eu sei como é que funciona. Imagina, vamos pegar por exemplo. Eu falei o exemplo do McDonald's, tá? Imagina se pegar um, um um dia você vai lá, pega um nem sei como é que chamamos lanche deles não, mas pega um lanche lá. Um dia vem picles, outro dia não vem, outro dia vem mostarda, outro dia não vem. Não, um é um... sempre igual. Um dia bato as balinhas lá, as ervilhas dentro, outro dia não. Nunca vi, né? Mas já pensou? Você com a expectativa de saber como é que funciona o McDonald's, o que, que tem dentro, você comer um lanche que tem ervilha dentro. Ervilha dentro. Pô, não, não come ervilha e veio de surpresa. Não dá, né? É, eu já sei como é que funciona lá e de repente eles mudaram. Não não é exatamente assim, né? a não ser que seja um lanche novo aí tá tudo bem aí tá não, mas aí outra proposta tudo bem aí outra proposta e quer ver né que eu, eu comecei a gente começou essa live contando o do, do que, que despertou a gente fazer padrões que foi aquele problema que a gente tinha lá no setor de suporte na nossa primeira empresa né uhum. e o que, que aconteceu quando a gente pra, padronizou aconteceu alguns ganhos únicos primeiro que antes só para você ter uma ideia vamos comparar antes e depois né uhum. antes as pessoas ligavam, ó, eu quero falar com o fulano, quero falar com a Ciclana. Não, mas Fulano não está disponível, ah, então manda me ligar. Ficava esperando às vezes. Não, porque aquele atende bem, o outro não. Quando a gente padronizou, todos atendiam do mesmo jeito. Atendiam do mesmo jeito, na mesma forma. E cai, que caiu fora a dependência da gente. Porque ah, como o Campa cuidava, cuidava, entre aspas, assim, tinha a cara mais lá no setor comercial, na, na uhum. gestão do setor comercial, e eu tinha a cara no desenvolvimento de software, se tinha algum problema, tu me vendeu Liga... um negócio e não tá me entregando, ligavam para ele. É. Ah, mas disseram que no programa tinha tal coisa e não tem. De repente entendiam errado, que tudo que a gente vendia, a gente entregava. Aí eles ligavam para quem? para mim. Se eu ajudasse eles a resolver um problema, sempre eu era a dona deles, entende? Era, era o ponto de contato. Se era o campo, era o ponto de contato, era ele, mas não a nossa equipe. Então, quando a gente empoderou a nossa equipe através de padrões, eles conseguiam resolver as coisas e os clientes não dependiam mais da nossa cara, da nossa mãozinha, da nossa voz, mas do telefone, nem nada. Pronto. A, a gente andava. desmamou aquele bezerro, entende? E aí? E aí teve um ganho enorme. A gente conseguia medir o tempo de atendimento, o tipo de problema que dava, cada tipo de problema, qual seria um tempo ideal de, de resolver, quem resolvia, quem não resolvia, tudo era medido, tudo era planejado, que tipo de problema dava, como é que a gente vai prevenir prevenir então acende assim, os alertas ó tá dando aqui semana esse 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 tipo de problema ah, então tá então vamos resolver na causa de novo né vamos para a causa vamos resolver na causa entrava gente nova era moleza de treinar tinha os padrões é quando via que de repente alguém tava tendo os desvios de de padrões tipo a ah, tô atendendo isso aqui é para resolver em meia hora tô levando uma hora Pegava-se isso como era, como era medido, como tinha padrões, pegava, conseguia retrenar em cima daquilo ali, era muito fácil, né? Ou alguns problemas que eram congênitos. Ah, tinha um problema que no suporte sempre é o mesmo problema, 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 era o cliente A, B, C, D, relatando o mesmo problema. A gente ia com mal pela raiz, resolvia no outro setor. Ó, no pedindo setor aqui, de desenvolvimento de só. Estão pedindo aqui, ó, elabora um treinamento para ensinar a fazer processos. Tem, chama-se empreendedor líder. Existe um treinamento para fazer processos, existe. E outra coisa que acontecia era muitos prejuízos que a padronização impedia, a falta de padronização impedia. Tipo assim, o cliente contratava tantas horas de atendimento e consumia três, quatro, cinco vezes mais e nem via. Não era medido, não tinha um padrão de anotar. Como a equipe corria o dia inteiro, eles atendiam o, telef... atendiam o celular, o telefone da empresa. Na época era o Messenger, né? Não existia o WhatsApp, mas existia o MSN, aquele atendia por ali, atendia por e-mail, não tinha tempo de documentar do jeito certo, não se documentava. Então se perdia esse controle, o cliente pagava cinco horas e recebia vinte no um mês. Prejuízo total, às vezes um contrato desse tamanho, então inibiu isso. Mas tinha um ganho, Cris, que esse ganho para mim era o melhor. Hum. Porque antes de ter padrões, não sei se você lembra, as pessoas saíam lá daquele setor. Sabe, frango depenado? Quando você olha frango depenado, saíam parecendo frango depenado. Eles não aguentavam, era um estresse. Eles estavam loucos, ficavam loucos para chegar às seis horas. Era três da tarde já estavam desesperados para chegar às seis horas. 5 horas já começavam a enrolar. E não tirou a razão deles. Quem é que gosta de trabalhar desse jeito? Com loucura, com estresse. Quando a gente padronizou, isso aí acabou. Eles tinham, conseguiam atender, conseguiam registrar, conseguiam ter uma vida light e nós também. Então, todos, né, Cris, todo mundo na equipe sabia o que, que tinha que fazer, quando tinha que fazer, como tinha que fazer e por que tinha que fazer. Esse foi o jeito que a gente resolveu. Porque a lógica de uma empresa é assim: ó, quando, quando a gente não tinha padrões, quando a gente não tinha esses padrões, tinha algumas pessoas boas que funcionavam. Muito bem, obrigado. Outras não. Só que como não tinha como medir, não tinha como acompanhar, a gente nem via muitas vezes. Não tinha como ver. Aí com padrões, passou, mudou o jogo. Em vez de ser aquelas boas pessoas que funcionavam, a empresa passou a funcionar. E isso é lógica de processos, Cris. Isso é a lógica de padrões, de processos padronizados que estabelecem padrões. O que tem que funcionar é a tua empresa. Quem tem que ser inteligente é a tua empresa. Não é você, não é o teu gerente, não é dois três. Eu não tô falando que as pessoas não têm que ser inteligentes, que dá claro para contratar a gente burrinha. Não é isso não. Eu só tô falando que a inteligência é da empresa, não das cabeças das pessoas. Ah, campa, mas essa história de padronização. Você está dizendo que funcionou numa empresa de software de gestão de desenvolvimento de sistemas. Mas eu vou contar para eles. Funcionou também, por exemplo, na Viva Positivamente, que é uma empresa de curso de desenvolvimento de empresários. Funcionou também na que eu falei de máquina agrícola, acabei de falar. Funcionou também na que eu falei lá de vidraçaria. Funciona naquela que você falou de comunicação visual, funciona na barbearia, no salão de beleza, no escritório de contabilidade, numa imobiliária, numa corretora de seguros. Só não funciona. Eu vou te falar aqui, ó. Tem dois ramos que não funciona você padronizar aí. Posso falar? Pode. Então tá. É, três. Me apareceram com um terceiro. Agora tem <laughs> apareceram dois, por terceiro? Agora apareceram com um terceiro. Três ramos. Isso. Três? É? Vamos lá. Três ramos que não <laughs> funciona padrão. Se você tiver uma empresa nesses três ramos. Para de ouvir a live porque o que eu vou falar não serve para você. O primeiro ramo é se você tiver uma locadora de filme em VHS. Aí não sei se não acho que não vai funcionar não. Vai resolver não. a vida não porque você tá na meia-vida ali, né? Ou moribundo. Exatamente. A outra coisa é se você tiver uma escola de datilografia, ensina a bater máquina de escrever. Lembra disso? Eu fiz esse negócio, aí. Aí não funciona. E não funciona também no terceiro que me falaram. Que é um posto de combustível para disco voador. Aí me parece que não dá para padronizar, não. Agora, se for qualquer outro ramo, dá para padronizar. Mas, sim. Campa, eu achei interessante assim. Ó. A, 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 a outra empresa nossa de software de gestão, aquela que você sempre conta que foi a nossa escola, que a gente sempre conta que foi a nossa hum. escola, ela tinha 25 anos. Já era uma empresa bastante madura. madura. Mas quando a gente começou, por exemplo, a Viva Positivamente, que é essa empresa que vos fala agora, né? nós estamos nela, nesse momento, falando para vocês. Ela começou do zero. Ela não tinha 50 funcionários, ela começou não tinha 100 funcionários. É. Começou com a gente e uma, uma funcionária. E a tinha Marínio, o quê? Que a gente agradece até hoje. E tinha o quê? Processos. A gente não fez a primeira contratação sem criar a padronização da empresa, sem não. criar a cultura da empresa. Eu me nego, o Campa se nega a ter qualquer negócio que não seja organizado, estruturado, com, com cultura, com padrões. Sabe por quê? Quando ela pegou aqueles papéis dela lá, a documentação dela. E ela abriu, ela disse: nossa, primeiro lugar na minha vida que eu sei o que, que eu vou fazer. Como é que tem que fazer? Quando que tem que fazer, eu sei qual é o meu lugar. Se tu aprender só isso nessa live, pode ir embora que é, tá grande. Exatamente. Só isso. Vamos falar, tá do jeito, mais vamos falar do jeito errado de padronizar? Vamos lá. Vamos lá. Então, o primeiro jeito errado. <laughs> é achar assim, no meu ramo não dá, o meu ramo é muito complexo, o meu é diferente, o dos outros, tudo isso aí que o Kampa falou é moleza, o meu não dá, isso é errado, por quê? Porque se você acha que o teu ramo é muito complexo, você tem que ter uma coisa em mente aí, será que o teu ramo é mais complexo do que as empresas do Elon Musk lá, a Tesla por exemplo, ou aquela do espaço lá, como é que é, SpaceX, você acha que a tua é mais complexa que a deles? A dele tem processo. Você acha que é tão mais complexa do que a NASA, do que a Apple, do que a IBM, do que a Microsoft, do que o Facebook, do que o Instagram? Eles têm processos. E eles só chegaram onde estão, porque eles têm processos. Então esse é o primeiro jeito errado. Segundo jeito errado: Ah, agora eu entendi. Preciso padronizar, preciso fazer processos. Vou lá, Google, como fazer processos? Aí pega um guiazinho lá, segue isso, segue isso, vou lá e ó. Começa a escrever, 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 escrever. Bota o funcionar e o que, que acontece? Nada. Nada, Nada acontece. acontece. Nada acontece. Às vezes até acontece. Gente que não se adapta, não faz, piora, te gera mais incêndio. Porque não houve toda aquela parte. Tem, tem gente que entra no, no Aprender processo no curso, que nem o Campa falou ali. Tem um módulo todo de processos. Qual é o módulo? módulo 8. 8. Módulo, são 14. Vai é lá no 8. Aí Tem... a criatura vai lá direto no 8. no 8. Vou, no, é Vou aprender é. processos. Vai lá no 8 direto e não faz a base, a casa cai. Aí fica bravo com a gente. Ah, mas é, eu fiz e não funciona. Pois é, mas esqueceu. Fez o telhado. E aí? Botou e nos, a fundação? E a parede? E o teto? Cadê? Então, existe uma coisa. Para você parar de apagar incêndio, organizar os seus processos e ter uma empresa lucrativa, são seis passos. Processo é um, é muito importante, mas é um. Só que processo isolado não funciona. E quer ver outra coisa? Por que isso é... que curso só de processos não, não, dá, funciona. não funciona. E quem pega alguém para ajudar a fazer os processos dentro da empresa depois cai na gaveta. Ai, eu já não vi crise, isso, isso é comum. Isso é comum. Às vezes, eu contratei um consultor para fazer os processos para mim. Contratei um consultor. Aí pega lá o consultor, fica lá um ano, dois, cobra lá 50, 60, 100 mil, às vezes, documenta tudo bonitinho bota a funcionar não funciona faltou a base outro outro jeito errado mas Chris. tem uma outro outra coisa errado. a respeito disso antes a respeito disso tem um outro erro que acontece também muito sério a pessoa começa a fazer processo faz processo até para abrir a porta da empresa assim ó, se eu vou abrir a porta tem que apertar na maçaneta faz o um manual um para abrir a porta um terço de volta dá duas voltas assim para fechar Faz tudo muito minuciosamente, milimetricamente e inflexivelmente. Aí, Cristo, tu quer Isso ver? Isso ninguém aguenta. Tu quer não ver é uma processo. coisa muito importante, é assim, que é um jeito errado de padronizar, é querer pegar processo do outro. Uhum. E eu ouço muito essa pergunta. Campa, eu tenho uma fábrica de calçados. Me dá processos aí para fábrica de calçados? Como é que eu faço processos na fábrica de calçados? Como é que eu faço processos no mercado? Como é que eu faço processos na loja de roupa? Não é assim que a banda toca. Processo, existe um rito, existe uma sequência, tem que respeitar isso aí. A gente vai, já vai falar disso. Mas não é para o meu ramo, não é processo para o meu ramo, não é padronização no teu ramo. Padronização é para tudo que você faz. Tudo tem que ter um padrão que pode ser medido. Então querer pegar processo de outro, pensar só, ah, eu vou, vou fazer algo que é processo para minha área, vou pegar processo da Cris, eu tenho uma empresa de uma fábrica de biscoito, de bolacha. A Cris tem outra, A Cris, me dá teus processos. Vou pegar aqui e vou adaptar. Não vai funcionar. Por quê? O teu jeito é diferente do outro. É tipo sapato. Se você usar um sapato 42, e o teu amigo usar 42 ele pode ter um pé mais largo e se você botar no teu pé e o teu pé for mais fino, vai ficar folgado, não vai dar certo. Então não serve, é você pegar a lógica. E isso é o básico. E, e, e vão falar do jeito certo, né? E esse do jeito errado também aí, pega uma padaria, por exemplo, né? Tem uma padaria que tem processo, ele diz assim, amiguinho, você tem uma padaria também, passa os teus processos para eu me basear para fazer para minha. Aí ele começa a olhar lá. O, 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 essa pessoa que pediu tem uma padaria que tem um salão que serve café, serve, sei lá, como é que chama o, o bolo, serve pastelzinho, serve isso aquilo, que dá para se servir lá. A pessoa vai lá com o pratinho e se serve. E aí ele pega os processos da outra padaria que faz pão para vender nos mercadinhos de bairro. Como é que vai funcionar os processos ah, de uma mas, mas padaria aí, na outra? Cris, não, mas peraí, mas daí eu vou pegar de uma padaria que também é igual a minha. Aí funciona, né? Também não. <laughs> então. Até o jeito de dentro da empresa é diferente, com quem que se O reporta, jeito de atender como é que faz é diferente. O jeito de atender. Senão seriam o sócios. jeito de fazer, <laughs> o jeito de organizar, o jeito de comprar, não funciona. Esquece, vou pegar do outro. Esquece. É uma linha de raciocínio que só serve para uma coisa, para a tua. Empresa, não é pro teu vizinho. E ali, gente, é o segredo. É o segredo. Eu é vou ali. falar bem baixinho esse segredo aqui, né, Campa? Que se você fizer os processos e a documentação e a padronização direitinho para tua empresa, você vai criar a diferenciação de mercado da tua empresa para o teu concorrente. Se fosse tudo igual. Não teria essa não teria. coisa de escolher qual é a empresa que eu vou As comprar. As empresas seriam todas iguais. Ou todo mundo seria sócio, não teria diferença de pensamento. Mas vamos falar o jeito certo, então? Chega de falar de jeito errado. Não. Não, vou não falar vamos falar o jeito falar. certo. Por quê? Não. De Por, jeito que com... ah Ó, tem 117 pessoas aqui. Tô olhando ali naquele monitor. 29 curtir. Não. Não tá Vim. legal no salário. Acho que não estão gostando, né? Quem já sabe o que, que tem que fazer diz assim, ó. Dá um curtir, se você tá no celular, vai lá, fecha o xzinho do chat, clica no curtir, volta pro chat de novo, abre ele e a gente vai ficar felizão. A gente só vai dar o jeito certo se aumentar o número aumentar. de marcações de gostei aí, os likezinho, aquele dedão para cima é, que 20, tem o um numerozinho. Nossa, 29, uma mixaria, 29 é muito é, pouco nossa. aí, não adianta. Que é falta mixaria. de padrão, gente. É que eu acho que custa Ó, muito caro. Vamos, dá um curtir. Quem é nosso seguidor aí, vamos fazer um processo? Se vocês gostaram, vamos criar uma padronização? Se vocês gostam da live, toda vez vocês vão lá e fazem o um like sem a gente pedir? Aí a gente vai olhar e dizer, uau, olha só, não precisamos mais pedir. Já estão na fase adulta do processo, vamos criar um é, processo, uma o, padronização aí? O, cur, o curtir, ele tem duas coisas legais, tá? A primeira coisa legal é que aqui eu não sei se você já fez live na tua vida, mas eu tô enxergando uma câmera na minha frente. E umas letrinhas. Só isso. Tem 107 pessoas que quando a gente pede curtir, o pessoal sai, é normal, é. né? Mas faz parte. Mas a gente enxerga uma Ingratos. câmera. Em A gente <laughs> enxerga uma câmera aqui. Uma câmera. É um negócio frio. Quando você dá um curtir pra gente, opa, o pessoal tá gostando, a gente fica mais empolgadão. Esse é o primeiro ganho. O segundo ganho é que o YouTube entende assim, ó. Opa, o pessoal está gostando desse conteúdo. Preciso entregar esse conteúdo para mais pessoas. Hackzinho de tecnologia aí, ó. Um atalho, um conhecimento para você saber também para ti. Exatamente. Total. Total. Está tá feliz com 69? Falta? Não fala. Tá bom. Vamos lá. Ó, né? oh, 73. É, vamos lá. Legal. Vamos, vamos lá. lá. Então, então, vamos lá. Jeito certo de fazer, ó. Processos que estabelecem os padrões. Quando eu falo em padronização é processo processo estabelece os padrões. Mas processos padronizados, padrões na tua empresa é o telhado da tua casa. E o telhado você faz sempre uma das últimas coisas que você faz. É, talvez não seja a última, você vai ter que fazer a preparar o terreno, vai ter que fazer a fundação, a base, as paredes, o teto e aí se faz o telhado. Não, então não funciona querer aprender só o Começar processo. Começar do telhado para baixo não adianta, não que vai cair tudo. Então primeira coisa, você você, dona, dono da empresa, você tem que estar preparado para isso. Preparado para quê? Porque não é um negócio estalar de dedos. Exige dedicação, exige você separar o tempo, é, parar um pouco de apagar incêndio e ir lá fazer isso. Exige você estar preparado para saber que nem sempre as pessoas vão aceitar, vai te dar um pouquinho de dor de cabeça, você vai ter que lidar com isso. Então você tem que entender que se você quer ter processos, você tem que aprender a seguir os processos dos outros. Segue o processo das outras pessoas também. Ter Porque... mentalidade de processo claro. é uma evolução para a gente vou como comprar, ser humano. Vou comprar de alguém. Como é que é o processo dele? Não queira mudar. Porque um jeito errado de ter processos, que eu esqueci de falar antes, é você adaptar para cada pessoa, adaptar o teu padrão. Não é assim. Então respeite os processos dos outros, se prepare. Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é que você vai ter que preparar a tua equipe. Isso são doses homeopáticas. Não é do dia para a noite, a galera, tá tudo escrito aqui os processos, agora vocês seguem, bora e vamos lá. E não vou admitir, vai dar ruim. Então você tem que ir preparando a tua equipe, tem que ir conversando, tem que ir mostrando as dificuldades, mostrando os porquês, tem que ir preparando. Então você vai ter que mapear a tua organização, é, fazer o teu organograma do jeito certo, mapear os setores, quem tá aqui. Gente, a maioria dos empresários, tomara que você não. Mas a maioria não sabe nem os setores que a empresa tem. Sabe das pessoas. Ah, esse cobra que ele vende. Tá, mas se fosse separar em setor, como é que é? Não, não sabe. Não sabe. Fluxograma, o que, que vai, o que, o que, que interliga aqui, onde, aonde? A maioria não sabe. Então tem que fazer isso. E, tem e que esse criar, é o primeiro ah, passo para a pessoa poder pensar em fazer o crescimento da empresa dela. É. Né? Exatamente. É. Tem que pensar em criar cultura da empresa. Não tem como você. Ter processos padronizados sem você preparar a cultura da tua empresa. O que, que é a cultura? É todo mundo entender o jeitão da tua empresa, os porquês da tua empresa, o propósito, o jeito de agir, o jeito de lidar com as situações, por que a gente faz o que a gente faz, por que a gente age assim. Então tem que preparar a cultura, tem que preparar a organização sistemática da tua empresa, o que vai, onde, como, como que funciona, preparar isso. Você. Dona, dono, tem que aprender a ser um líder melhor. Sim, você vai enfrentar problema com as pessoas, você vai ter que liderar as pessoas. Você vai ter que aprender a da dar feedback corretivo, feedback às vezes, para dar uma criticada sem ofender as pessoas, sem perder as pessoas, trazê-las para você. Você vai ter que aprender a comprometer essa gente. Aí sim, você começa então a preparar documentação de processos. Campo, o que é documentação de processos? É um manual? Manual é um deles. Mas se tem manuais... Você tem checklist, você tem base de conhecimento, você tem o processo propriamente dito, que é um documento que mede a qualidade, você tem as rotinas de resultado das pessoas, você tem o regulamento interno que você tem que fazer, isso tudo são os processos. E você tem que fazer o seguinte, alinhar isso com as pessoas, com os teus recursos humanos que você tem na sua empresa. Isto é o caminho para você ter processo do jeito certo. E não sai loqueando, gente. Não sai lá fazendo processo para tudo que nem eu falei antes, até para abrir a fechadura da porta. Faz processo para aquilo que te incomoda mais no começo, para te liberar tempo para poder fazer aquilo que tem que ser feito. Total. Cria documentação para isso. Cria a padronização onde mais incomoda. E não queira que a pessoa aprenda do dia para a noite tudo que tem na tua cabeça, que foi falado antes, não. né? Dá um pedaço para ela. Quando ela aprendeu aquele pedaço, aumenta. Depois aumenta, depois aumenta. Deixa ela criar confiança. Deixa ela confiar no que ela mesma está fazendo antes. Às vezes muitas demissões são feitas porque o negócio é, é simplesmente faz tudo que os papéis e larga. Só tá aqui, Contigo, é isso vira. que tem que fazer. Não treina, não mede, não faz nada de, das coisas que tem que ser feito ali. Aí a coisa não funciona. Então é um pouquinho de cada vez, um gole de cada vez. Exatamente. Bem isso. E a linha, né? A linha, a linha... tudo com a RH que você falou. Uhum. E qual é o primeiro passo, Campo, para as pessoas começarem hoje a padronizar a sua empresa? Qual é a primeira dica, a primeira sacada que você vai dar para eles? É, a primeira coisa, a primeira coisa que tem que fazer é você começar a observar tudo que você acha que não tem padrão. Começa a observar e começa a anotar. Isso aqui não tem padrão. O jeito de atender está diferente. O jeito de dar o preço está diferente. O jeito de entregar, o jeito de mostrar, o jeito de falar, o jeito de atender. Vai anotando. O que, que você acha que não tem padrão? Cada um está fazendo do seu jeito. Vai anotando isso. E aí você começa a medir quantas vezes isso acontece. Quantas vezes sai do padrão as coisas? Você combinou, mas está saindo do padrão. Começa a anotar. Você combinou o jeito certo, mas começa a sair fora. Então anota esses pontos. E aí você começa a pensar, tá, mas o que, que eu tenho que definir aqui? O que, que eu tenho que ajustar? O, que, que, eu tenho que, de... o que, que eu tenho que fazer? Então você vai começar a preparar, a pensar nessas coisas. Porque uma das grandes dificuldades, por que, que eu falo isso? Uma das grandes dificuldades é a gente ter consciência do que está saindo fora de padrão. Então só o fato, só o fato, se você pegar só isso nessa live, eu por Deus, eu já vou morrer feliz. Se eu morresse hoje, eu morro feliz. tá? Só isso. É pegar consciência do que está fora de padrão. Consciência do que está acontecendo. E me acredite, muitas coisas estão acontecendo fora de padrão e você não sabe, você não tem consciência. Então eu diria que esse é o primeiro passo. Perfeito. Então a verdade é essa: quando você tiver a tua empresa, com toda essa preparação que eu te falei, quando você tiver a tua empresa com padrões, com processo para tudo, você vai ter uma empresa que funciona. Uma empresa que as pessoas sabem o que fazer. Quando fazer, como fazer e por que fazer. Você vai ter uma empresa inteligente, uma empresa que não depende mais de você para tudo, uma empresa que não depende mais de certas pessoas para tudo. E esse é o caminho para você parar de apagar incêndio, organizar os seus processos e ter uma empresa lucrativa. Você falou que tem passos para. Não, não são seis, não são seis passos para organizar processos. São seis passos para você parar de apagar incêndio, organizar os seus processos e ter uma empresa lucrativa. Passo 1, um, você precisa de pessoas comprometidas. Passo 2, precisa de processos padronizados. Passo 3, precisa de planejamento. Passo 4, vender com regularidade. Passo 5, cultura da inovação. E passo seis, você ocupando o lugar de dono. Aqui ó. Eu estou tentando fazer um padrão, mas está difícil colocar Está difícil colocar isso nos colaboradores. O que devo fazer é substituir todos? Não, substitui não. Acho que está faltando. Lembra que eu falei ali no começo? O um jeito errado é querer só criar padrão, só querer criar documento. O jeito certo é você estar tá preparado para essas coisas que vão acontecer. Algumas pessoas não vão aceitar os padrões. Algumas pessoas vão amar os padrões, as pessoas que não vão aceitar ou elas aceitam, você vai ter que substituir. Algumas pessoas vão aceitar sim, é questão de você estar preparado para isso, você preparar essas pessoas, você mostrar para elas o quanto isso é importante para elas, não só para você se você não fizer isso do jeito certo eu ensino isso os módulos iniciais lá eu ensino isso porque existe um jeito certo de você conduzir isso com a tua equipe não é só chegar e falar pessoal a partir de hoje vamos padronizar vai ser assim vamos ter processo vai dar ruim as pessoas não vão entender a documentação precisa dar uma copa a cada um ou seria uma espécie de mural depende, depende. qual documentação Algumas coisas tem que entregar para eles, tem que estar tá assinado, algumas coisas eles têm que entender, tem que ter acesso, depende do que você vai fazer. Eu não consigo entrar no específico do negócio aqui. Parece até um sonho. Estou na turma 102, estou muito confiante. <laughs> então, eu vou te, dar, vou te dar uma dica, mas não conta para ninguém. Você já está na turma 102, é só seguir o que está gravado lá. Segue e aplica do jeito que eu ensino lá sem inventar moda. Não ah, pula, eu vou fazer não isso pula, diferente. Não pula, não pula, não pula a é. aula pelo amor de Deus. Não, isso aqui Basta eu já todas. sei, não preciso não. Estuda como tá lá, aplica como tá lá que esse sonho vira realidade em pouco tempo. Não inventa moda, tá? Mesmo que assista as aulas em duas velocidades, mas assista todas. Não pula nenhuma etapa. Campo, é possível o nome da comunicação visual que fez o um empreendedor líder em passo fundo? Possível o nome? Ah, é primeiro, não, né? primeiro que eu não lembro. segundo que eu não, não pedi né? autorização para ele. ele. Alguns alunos a gente pede, cara, dá autorização para a gente contar o caso aqui. Agora, se você entrar no YouTube, no YouTube você vai ter uma lista ali de depoimentos, uma playlist ali, né? Ali tem trocentas histórias, eu não sei se a dele está ali ou não, mas tem trocentas histórias. Mas eu posso dizer assim, ó, tudo que a gente fala, isso é um aprendizado para a vida da gente, gente. Elogio a gente faz em público, crítica a gente faz no privado. Eu não falo os nomes, né? É, então, É possível padronizar o relacionamento com clientes? Quando sai um vendedor da loja, perde seu relacionamento com ele? Claro que é. É Bem possível. fácil até. Molezinha, <laughs> molezinha, moleza. Isso. Documenta. Começa isso aí, por documentação. Documenta. Acredito que numa empresa com maior número de funcionários a implementação de processos será mais fácil. Negativo. Não, nem falar. Negativo. É eu também pequeno, pensei que, isso. É de pequena que se Medo, a árvore. E é do nome dele. Eu deixei a minha primeira empresa crescer antes de pensar nisso. E cara, me arrependo amargamente. A viva positivamente começou com um processo quando a gente tinha um funcionário. Um. Quanto menor, quanto menor a tua empresa, mais fácil é. Se você já cresceu, você já está atrasado. Se você não tem processos padronizados, você já está atrasado. Se você é pequeno, o melhor momento para você fazer processos foi ontem. Tá? O segundo melhor momento é hoje. Esse negócio de que deixa, quanto maior a empresa, mais complicado é, mais difícil, mais difícil é, é, mais tem que doutrinar as pessoas, mais tempo leva, mais erro, mais perde a equipe. Não vai nessa de quanto maior, melhor. As pessoas, Cris. É, as pessoas acham às vezes que para empresa grande é tudo mais fácil. E eu vou te dizer uma coisa: empresa grande, ela só é grande porque ela parou a pensar essas coisas enquanto ela não era grande. Uhum. Eu sei porque eu e a Cris temos sociedade numa empresa que hoje já virou uma SA, tem muitos funcionários e ela começou organizada de pequena, por isso que ela é o que é. E a maioria das empresas é assim: elas se organizam de pequena, elas crescem organizadas. E as coisas funcionam. E é isso, né, Cris? Vamos encerrar aqui? É de pequena que se endireita a árvore. Isso aí. Daí ela cresce certinho. Isso aí. Pessoal, a gente agradece demais a tua atenção, a tua participação. Nosso forte abraço. Desejamos que você viva positivamente. positivamente. Tchau, tchau. tchau. tchau.